Eu devia matar aquele tacador. Não, ia dar um bom trabalho. Esse Brill Krim, ele é um escoteiro de carreira e líder da tropa. Ele e a tropa sênior estavam marchando na parada do meio da festa Overcharge e acho que acabaram perseguidos até o museu japonês. O que você quer dizer com tropa sênior? Essas não são criancinhas comendo marshmallow e dando nós. São mais velhos, focados em habilidades cotidianas, voluntariado, conservacionismo, umas merdas assim. Então, basicamente, o anti-eu. Aí, você que disse, não eu. Yeah.
Aí, tô com uma coisa nova que é a sua cara. Jack Dois Chapéus vai tomar conta de você. Eu garanto que tudo que tá no mapa é mais ou menos relativamente preciso. Volta logo, tá? Mas não tão logo assim. Tá pegando mal, viu? Olha essas armadilhas, design irado. Brew Cream! Alô? Talvez esteja lá dentro. Trancada. Eu não vou ser derrotado por uma porta trancada. Plano B, pro telhado. Eu sou um ninja entrando no museu japonês. Como você entrou aqui? Eu tô procurando por um cara chamado Brew Cream.
O líder Brill Cream está... desaparecido. Posso te ajudar a encontrar ele. Talvez você tenha sorte se eu lhe deixar viver. É um sacana, né? Traição! Prenda, Forquinha! Expulse da tropa! Relaxa, Mussolini! Sou o líder da tropa e esta é minha tropa! Ah, cara... Vai me dizer onde Brill Cream está ou não vai? Quer encontrar Brill Cream? Então tem que fazer o que eu mandar. Dê um jeito nessa torre de rádio. Temos uma tropa impaciente aqui. Minha tropa está tentando localizar Brill Cream pelo rádio. Mas tudo que eles escutam é isso. Médicos recomendam 17 latas de Ovechade por dia e... A estação de rádio está localizada aqui. Se você destruir os 3 transmissores em volta da torre, teremos uma chance melhor de localizar o líder da tropa Brill Cream. Então... Acha que consegue fazer isso? Pode crer. Eu volto já. Patrulha Casca Grossa à frente. Thank you.
caras estão com capeta. As explosões de transmissores são tão grandes. Puta merda, parece que eu chutei um vespeiro. Desculpa, senhor transmissor. Nada pessoal. Beleza, mais uma vez. Direto pro topo.
invisível gigante está me atacando. O Mark da Fisco está ficando agressivo mesmo. Aí, sabe o que seria divertido? Se você parasse de se mexer por um segundo. Acha que está me machucando? Mas não está. Comemorar! Não se atreva a ficar naqueles satélites! Sabe o que acontece quando você não bebe a verdade? Eu te encontro e te mato! Não é incrível? Yop. Minha mãe me chamou. Corra! Quete o Yop. Exato, exato. Setembro chove. Olha os meus lasers incríveis. Não, não, sério. Pare, olhe diretamente pra mim. Iniciar sequência de recuperação. Busy. Pare, por favor. Nada a ver, cara. Eu realmente não quero te matar, mas esse é o meu trabalho. Eu mentiria.
chefe! Pare, por favor! Watson tem! Sistema falhou. Norton, consertei o rádio pra você. O quê? Você sobreviveu? Eu não vou perder pra um dirigível. Isso seria humilhante. Bom, minha tropa te agradece pelo serviço. Adeus. Peraí. Você vai me contar se achar o Brew Cream, né? Ah, é. Brew Cream, claro. Vamos continuar procurando ele. Obrigado de novo. Ei, é o Sam. Volta pra nossa base. Tem alguém aqui que quer falar com você. E ela é bonitinha. Meu nome é Forkem. Aí, desculpa por essa parada de banida da tropa, valeu? É pro seu bem. O líder de tropa Norton é um cara muito mau. Apesar dele dizer que tá tentando encontrar Brew Cream, ele não tá. Eu escutei ele sussurrar alguma coisa sobre o líder de tropa Brew Cream na fábrica de salsicha. Eu ouvi dizer que esse tal de Brew Cream é mesmo inteligente. Ele é um gênio. Um gênio que pode estar preso numa fábrica de cachorro quente? Eu tô preocupada. Ele tá sumido há algumas semanas. Vamos encontrá-lo. Então eu vou ter que encontrar ele? Alguém tem que ficar aqui e confortar a Forkem. Maravilha. Continua com um bom trabalho, Sam. Aí, aí, aí! Sabe aquele estacionamento grande na pequena Tóquio antiga? Está cheio de tudo que é tipo de eletrônicos que a gente pode usar. Mas é a área dos casca. Pensei no seguinte. Você podia atrair alguns ODs para lá para ajudar a cuidar disso. Meu professor de sociologia disse que a guerrilha passivo-agressiva é o futuro. Estou com novas criações. Venha, entregue-se à minha genialidade. A Forkem parece bem esperta, não acha? Provavelmente esperta demais para sair com alguém como eu. Se você não souber... E aí, andarilho? Deixamos cair tudo quando a gente fugiu que nem louco quando deu merda. Essas sacolas estão, tipo, cheias de coisa vital. Acha que pode pegar pra gente? Elas têm chip GPS, vai ser moleza pra você pegá-las.